Raça Bike. Não veio, perdeu. Mas confere aí o vídeo. Não se esqueça, compartilhe e deixe o seu like. Foi muito conturbada, né? Cada hora um passa pra lá, cada hora um vem pra cá, cada hora um puxa. Mas teve bom, graças a Deus, deu tudo certo. Independente da colocação, eu sempre é o que eu gosto de fazer, eu gosto de competir, eu gosto de pegar minha bike e curtir a bike no pedal. Bom, Faustinho! Bora, essa vitória pro meu pai.
É pro meu pai que eu perdi esse ano, mas tá aqui no meu coração pra sempre. Me poupei um pouco ontem, hoje, logo na primeira volta, consegui escapar um pouco, os pulos foram o pneu, prova caiu na minha mão e eu tinha que decidir, ou arriscar, ou me poupar de novo, e arrisquei até chegar, e para mim é muito gratificante estar aqui. Tenho só a agradecer a minha equipe, a todos que estão aqui. Tá com a voz do bagulho. Essa prova foi dura. Prova de recuperação. Na primeira volta, felizmente, com o pneu furado, estava na frente, já tinha tava um pouquinho, uma vantagem pequena, mas furei o pneu e fiquei em último. E volta a volta, tentando buscar a colocação, volta a volta ali. E consegui terminar ainda na segunda colocação. Estou muito feliz com o rendimento, a força que eu fiz hoje. Viu que as pernas estão boas e pronto para correr as próximas provas.